Olá, doutora Sandra. Oi, Renata, em que posso te ajudar? Eu vim aqui porque meu bruxismo tá me matando e meu ronco tá matando meu marido. E para completar, eu tô usando uma placa para tratar o bruxismo do sono que tá piorando meu ronco. Ah, Renata, sabe o que é que pode estar acontecendo? Você pode estar com distúrbio respiratório do sono, apneia do sono, que são paradas respiratórias durante a noite toda. E a placa pode estar agravando esse distúrbio, aumentando o seu ronco. Se você ronca, E apresenta bruxismo do sono ao mesmo tempo, procure um dentista do sono.